mudou tudo aqui desde 2014, está muito bonito. Inclusive, a gente pode ficar bem próximo dos itens, né? Um conglomerado gigantesco, muito bacana. Pode mostrar, né? Estou vendo aqui. Mostra os discos lá longe. Olha como ficou bonito. Aqui está maravilhoso, muito bonito mesmo. E a gente está mostrando para vocês. Lá, The Comeback Special, que beleza. Muito bonito. Não stop o pau. The Comeback Special, conseguiu lá. E a cadeira que ele sentou. Olha a mulher aqui, ele é bem.